Pôs-me na cama, acordei no dia a seguir lá, começámos a namorar. Eu prefiro comer o leite condensado mesmo assim da colher, sabem? Beijinho grande para todos os pais. Oh, que fofo, foi fofo, isso foi fofo. Agora vou pôr uma musiquinha e tal. Olha o limbo. E é isso, até já. Ainda não deu presente ao meu pai. Ele não pode ouvir, ok? Vou dar a seguir e já vos mostro. Alô, então, este é o meu 8º dia de quarentena voluntária em casa. O que vocês viram aqui antes, basicamente foi gravado com o iPhone porque eu não levei a máquina. Agora já está, já podes dar o teu party. Vlog, uhul! Oh, eras fashion week. Malta, comprinhas. Eu não trouxe a máquina, estou a gravar com o telemóvel. Estamos aí. Agora temos uma casa nova. Malta, eu não trouxe a máquina, nós já acabámos as compras, estão aqui no carro. E eu vou partilhar com vocês a experiência em casa, mas eu só queria dizer que eu fiquei feliz, viu-se um sorriso na minha cara quando eu vi alho francês, porque nas outras compras não vi alho francês. E fiquei feliz para ver um frango do campo, estava lá sozinho e eu a pensar que ninguém peça este frango e ninguém pediu e o frango foi para nós. E não trouxe papel higiênico, porque tenho em casa, percebem? E não precisava, não sou essa mercadora. Conto-vos mais em casa, até já. Sim, nós fomos às compras, dormimos muito pouco e acordámos às 8h30 e as compras estão aqui, eu vou-vos mostrar. Ainda não tocámos em nada, porque quero que os meus pais vejam também, não sei se vamos desinfetar tudo ou se não vamos mexer, o que é para congelar, mas deixa-me ver. Eu vou pôr uma luva para vos mostrar algumas coisas. Então, conseguimos trazer ovos, mas já estavam a acabar. Depois, de carnes não havia nada de aves. Trouxemos o último frango do campo que havia. Trouxemos um pernil, salsichas, só rolo de cozinha, papel higiênico que nós temos, café, que já não tínhamos. Trouxe imensos vegetais, fiquei mesmo feliz por haver vegetais. Ouvi uma mãe. Depois aqui é Coca-Colas e sumos, só tipo 2 de cada. Guardanapos, pãozinho fresco, laranjas, alho francês, que eu adoro, cebolas, bananas, uma garrafa de vinho, gengibre, que é ótimo para as imunidades, brócolos, uma couve-coração, aqui é um pacote de pão só, carne picada, são uns iogurtes sem lactose para mim, para os intestinos, e aliás estão umas costeletas, e um leite de aveia, azeite, 2 iogurtes líquidos ali, aqui, sem lactose, e é um bocadinho porque senti uma tensão grande, e ansiedade, e medo, stress, tipo, é uma cena ir às compras agora, percebem? Antigamente não era. E pronto, eu ia fazer um direto com vocês até sair o meu vídeo às 11h30, foi muito giro. Estava aqui a trabalhar, café, álcool gel, vocês deram-me imensas ideias para vídeos, está tudo aqui apontado. Interessante, estava a tentar acabar o presente do dia do pai, porque é 12h30, o João está a trabalhar, a minha mãe acordou agora, mas o meu pai está deitado, só que malta, a minha impressora não funciona e eu queria colar fotografias naquele frasco que eu fiz. E entretanto, pensámos em fazer o almoço lá fora na varanda, portanto eu e o João pusemos a mesa lá fora. Aqui, e vou estender o toldo por aqui a mesa, que está assim bom tempo, não sei o que vamos fazer para o almoço, mas é isto, já vos mostro o almoço, agora vou tomar um banho e pronto. Vamos lá, continuar esta quarentena. Já colei aqui com cola branca. Supostamente a cola branca fica transparente, portanto espero que isto dê certo. Está tão giro. Agora vai ficar aqui a secar. Então, como é dia do pai... Viemos almoçar fora. Viemos almoçar fora! Fora mesmo na minha varanda, não é? Feliz dia do pai! Obrigado. Beijinho grande para todos os pais. Oh, que fofo. Foi fofo, isso foi fofo. Pronto, estamos aqui. Está a bom tempo. Ao menos não está a chover. Temos de estar em casa, mas ao menos está a bom tempo. Massinha, batatas, fritas, cozidas, salada, douradinhos. Temos aqui o mar. Ali, alguns. E pronto, vamos aqui almoçar. Que já é o meu pai. Oh, adoro vê-los juntos fofos. E pronto. Ainda não deu presente ao meu pai. Ele não pode ouvir, ok? Vou dar a seguir e já vos mostro. Bem, malta, entretanto, eu hoje não gravei aqui muito para o vlog, porque depois do almoço
Eu tive só a meter a conversa em dia com amigas e não fiz nada. Já estou um bocado cansada porque nós dormimos pouco para ir às compras. Na realidade eu até ia descansar um bocadinho à tarde, mas depois acabei por me deitar no sofá e... No sofá e não adormecer. Então, neste momento são... Minha mãe fala sempre quando eu estou a gravar, eu juro que não percebo. São 10 para as 8 e entretanto nós depois já vamos fazer o jantar, mas como almoçámos tarde também vamos jantar um bocadinho mais tarde. E eu decidi fazer agora um direct no Instagram para me maquilhar com vocês. E se alguma de vocês quiser maquilhar em direto comigo, eu vou deixar aceitar a chamada. Se bem que eu não sei se alguém se quer maquilhar às 8 da noite, não é? Eu é que não maquilhei durante o dia porque achei que ia dormir. E agora apetece-me maquilhar para jantar. Enfim. Pronto, vou passar aqui um bocadinho do direto, se calhar, no vlog. E isto até, já vou-vos mostrar aqui no vlog. Pronto. Estou a maquilhar-me para quê? Para ficar mais gira. Estou a maquilhar-me porque eu gosto de maquilhar, não é? Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? Imaginem, imensa gente fez os brigadeiros que eu partilhei aqui e eu recebo fotografias vossas a dizer estavam ótimos, não sei o que, os meus ficaram uma boa porcaria, tipo, nós nem comemos, eu acho que o meu pai já deitou fora. Comemos tipo um ou dois, mas estavam mesmo caramelo, aquilo nos dentes ficava tipo, não dava para comer. Fico feliz que os vossos tenham ficado bons, não é? Só que eu vou ter que fazer outra vez porque, pá, os nossos não. Portanto, a minha maior dica, se ainda vais a tempo, é não ponhas no frigorífico e não esperes muito tempo para os comeres. Nem que fiquem muito rijos, tipo no tacho. Testa marcas de maquilhagem mais baratas. É assim, a minha pele para mim é uma grande cena e eu... Primeiro eu não tenho comprado maquilhagem, não compro maquilhagem imenso tempo. Felizmente não... Eu acho que não compro maquilhagem há anos mesmo. Portanto eu vou experimentando aquilo que recebo. E marcas mais baratas, pá, honestamente, mesmo quando eu comprava maquilhagem, eu preferia pagar um bocadinho mais. E, por exemplo, a NYX é uma marca cara de todas. Acho que a nova coleção, as bases e os corretores é tipo 13€. Deixa eu mostrar aqui no vlog. Pronto, ganhou o amarelo a contar com o do João. Por aqui assim. E agora do outro lado, como é que eu faço isto? Vocês só me põem em sarilhos. Olha que linda. Malta. Está uma... Pronto. Se calhar o vivendo está pior do que aquilo que vocês estão a ver aqui. Isso também é só... Ah, isso assim combina com o presente do meu pai. Vocês são mesmo... Lembraram-se disso, não foi? João, lembraste disso? Claro. Claro que não. Não, porque assim, depois eu vou tirar uma fotografia com o meu pai, para o dia do pai, com o presente que eu fiz para ele. E... Reparem só que os meus olhos vão combinar com o presente. Não, vocês são mesmo tropa. Pronto, agora também já chega de amarelo. Não, eu não queria fazer parecer que deixei de usar batom porque o João não gosta, ok? Eu gosto de ver. Ele gosta de ver, é um bocado desconfortável. Foi o que ele disse, nem fui eu que disse. Imaginem, tipo, se eu me arranjar um look total de... Claro que eu ponho um batom, mas por exemplo agora para estar em casa, se me apetecer daqui a 2 minutos e dar um beijinho ao João, não é fixe. Amanhã de manhã vais fazer direto, claro. Como conheceste o João? Então, estava bêbada numa noite numa discoteca e o João tratou de mim, levou-me a casa, deu-me um banho, pôs-me na cama, acordei no dia a seguir lá, começámos a namorar. A minha mãe. Estou a gozar. Não, não foi assim. Nós conhecemos-nos... Foi onde, João? Lá. Foi lá, pronto. O João viu-me a passar na rua e pensou... Ah! Ando à procura dela há tanto tempo e nunca a tinha encontrado. Sandra, hoje. E eu... Pá, já, não tenho nada para fazer. E pronto, foi assim. Estou a brincar, malta, não foi nada assim, ok? A nossa história é só nossa.
Se eu vos contar, passa a ser de todos. Não tem piada. Falamos mais logo. Pois temos uma lasanha para fazer. E uma baba de camelo. Então, agora a minha mãe está aqui a fazer a carne picada. Afogado. Afogado, com cebola, alho. Ainda não pus nada. E aqui está tomate, chouriço e mais alho. Eu já vos mostro depois como é que isto vai ficar. Então, enquanto a minha mãe e o meu pai estão a fazer o jantar, o meu pai também dá-vos outras coisas, o João também, eu vou fazer uma baba de camelo por obrigação do João, porque ele gosta muito, os meus pais também. Eu prefiro comer o leite condensado mesmo assim da colher, sabem? Mas pronto, isto é muito simples. Vocês precisam de uma lata de leite condensado e de 6 ovos que estão aqui. Não vou mostrar todos, senão eles partem-se. E basicamente, o que eu vou fazer é separar as claras... Mamã? É que esta máquina capta mesmo bem o som, tipo, ouve-se tudo. Depois fica ruído estranho. Vou separar as claras das gemas, bato as gemas com o leite condensado, tipo, numa taça. E na outra, bate as claras até ficar em castelo, depois misturo tudo e está feito. Portanto, isto é muito simples. João, podes aprender, porque da próxima vez não me obrigas a fazer, fazes tu. E pronto, agora vou pôr uma musiquinha e tal. Olha o limbo. E é isto, até já. Ai, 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 está correndo. Começa bem. Ah. Can get you off of my mind. Are you? Chama! Mais 20 e está lá. Agora caiu-te-se na cara. E a minha? Está ótimo! Vira-se assim ao contrário. Está feito. Agora vamos misturar tudo. Still thinking about me all the time. Come through and ask me out tonight. Call me. I'm waiting on the other. Está um bocadinho. Cozida completamente. Não está cozida completamente. É um presente. Ai, que bonito. Em tempos de Covid tem que ser assim. Foi eu e o João que pintámos. Foi, os dois pintaram? Sim. Gosto. Tem que abrir agora. Tem que abrir. A sério? Ai, estou quase a chorar. Ai, meu Deus. Com cuidado. Não é dinheiro que eu não tenho. Não podemos, pode ter corona. Mas se calhar pode ler só depois do jantar. Porque é ler agora. Não, não, ler depois do jantar. Oi, que bonito. Agora vamos jantar a lasanha. Tchau. Então, já acabámos a lasanha da mamã, que estava muito boa. Agora vamos comer aqui a baba de camelo que eu fiz. Mas o João acha que está líquida. Já estão a usar com o queijo. Está boa ou está mal? Não gostaste, não gostaste. Está boa. Não gostaste, olhaste para o lado quando disseste que estava boa. Está boa. Não querias. Juro. Tchau.